Era uma vez uma vovó, e o nome dela era Bastiana. Ela morava num sítio próximo à cidade. É uma manhã ensolarada e fresca, e vovó tá na varanda calçando o seu tênis. Mimite, ele está se lambendo. Mimite é o gato da vovó. Bastiana aperta aí o seu último cardaço e o Mimite percebe que ela tá pronta para a caminhada e pula no seu ombro para acompanhar. Todo dia, quando o clima ajuda, a vovó faz esse trajeto aí de 2 km que vai do seu sítio até a cidade, fazendo esta caminhada aí com o Mimite nos ombros. Ela é chamada pelas pessoas como a velha do gato nas costas. Entre o sítio e a cidade tem uma parte de floresta de mata fechada. Vovó conhece quase todo mundo na cidade e, chegando lá, o policial ele está fazendo umas anotações aí no seu bloco de notas com um corpo que está coberto na calçada. O policial ele fica se sente incomodado com a segurança que a vovó sente, ainda mais sendo uma típica velhinha indefesa, e ele pergunta para ela: "Você não sente insegurança sozinha lá no seu sítio?" Ah, diz aí a vovó: "A cidade deve gostar de mim. Nunca fui violentada aqui." Pela voz da vovó, você já pode deduzir que ela tem uns 100 anos de idade. O tal leão do bosque deve me proteger. Do lado oposto aí ao sítio da vovó, depois da cidade, tem um outro sítio, é o sítio do fazendeiro Manuel. E lá ele tem um cachorro chamado Pipom. Pipom é um cachorro muito tranquilo e passa o dia deitado embaixo de uma árvore. No dia de hoje, o Pipom fez uma peraltice que ele comeu aí os ovos da galinha. E quando o fazendeiro Manuel foi lá, ele não ficou nada contente. Mas a gente volta nesse assunto daqui a pouco. Porque agora a vovó já está no sítio de novo e está fazendo um crochê, porque o dia já passou e já anoiteceu. Mimite, como está sempre perto da vovó, está deitado ali no tapete, caçando umas posições para dormir. E a vovó também, como não é boba, está assistindo a sua novela. No comercial da novela que a vovó está assistindo, sai a notícia que no jornal de hoje vai passar sobre relatos de ataques de feras que acontecem nos arredores da cidade, pois, como sabemos, a cidade é meio que aí cercada por áreas de mata fechada, de floresta. O Mimite ele não consegue aí achar uma posição. Esse tapete já deve estar um pouco duro. A vovó está precisando fazer um tapete novo aí para o Mimite. Ele se estica todo e resolve pular ali no beiral da janela, e ele vai ter visão ali agora para fora da casa, através do vidro. Ele percebe que no céu uma estrela cadente aparece lá no horizonte. A vovó conseguiu adiantar bastante aí do seu crochê, mas ficou cansada e levantou, desligou a TV e foi dormir. Mimite aproveitou aí e viu que a casa ficou silenciosa, que a vovó Bastiana realmente já estava dormindo, e ele fez o que faz toda noite, que é sair aí silenciosamente da casa, do sítio e se dirigir até a cidade. Mimite não tem medo da fama que o bosque possui, e para chegar mais rápido na cidade, ele faz um atalho e atravessa pelo meio da mata fechada. Vamos voltar aqui a falar do Pipom, o cachorro que comeu todos os ovos do fazendeiro Manuel hoje. Pois bem, Manuel, no final do dia, da noite, ele vai lá colher os ovos das galinhas, mas hoje ele vai encontrar só um monte de casca quebrada e gemas pelo chão. E isso vai render aí uma boa surra para o nosso
Cachorro Pipom. O Manuel estava contando com a venda desses ovos aí para pagar suas contas, então realmente perder toda essa remessa de ovos aí fez ele ficar muito cego de raiva e bateu muito violentamente aí no Pipom. Ele estava punindo ele por ter comido os ovos das galinhas. Mesmo aí com os guinchados de dor que o cachorro soltava, o Manuel não parava de bater nele. Até que num momento a pata dianteira do Pipom, ela dobra de tamanho e parece que ela fica em carne viva, como se ela aumentasse de comprimento e largura. Manuel se assustou e caiu sentado no chão. Ele achou que ele tivesse fraturado o cachorro. Pipom, nessa hora, ele sai correndo e vai desgovernado para fora do sítio do Manuel e some. O sítio do Manuel, ele é mais próximo da cidade do que o da vó Sebastiana, Bastiana. Então, o Pipom, ele atinge aí a cidade com mais rapidez. O Pipom, ele tá eufórico porque acabou de apanhar bastante, ainda por cima tá com esta pata gigante, que parece mais um tumor, e ele não consegue se apoiar nela, então ele anda arrastando. E no meio da cidade, entre as pessoas, a gente percebe que as pessoas ficam com nojo só de ver esse cachorro com esse problema tão estranho. Não demora muito e logo o Pipom, ele acaba encontrando pela frente uns vândalos da cidade. Esses caras que não perdem uma oportunidade de fazer uma maldade, logo resolvem fazer uma boa ação com o Pipom e livrar ele do seu tormento, matando o cachorro. Com uma barra de ferro, eles atingem a cabeça do cachorro. Pipom se encontra mais uma vez em uma situação de surra. Apesar da agressão agora ter a intenção real de matá-lo, ele suporta toda a agressão. A cabeça de Pipom se estufa e mais uma espécie de tumor aparece. Os vândalos acreditam que partiram a cabeça do cachorro. O Mimite aí, que já faz um tempo que está na cidade depois que ele atravessou o bosque, ele gosta e está andando por cima dos prédios, onde tem uma visão legal da cidade. Ele percebe abaixo dele, num beco reservado e escuro, uma movimentação estranha. Depois de analisar a situação, percebem que é uns vândalos maltratando um pobre cachorrinho. Então ele decide fazer alguma coisa. Mimite, o gatinho siamês da vovó Bastiana, de cima do prédio, pula para o beco escuro. Em pleno ar, ele se transmuta. E entre os agressores de Pipom, cai um monstro. O Mimite não quer chegar com um cheiro de sangue em casa, então ele usa da sua presença física e cara feia para assustar os vândalos e colocar eles para correr. Pipom está no chão lá, sem entender o que está acontecendo, sentindo uma dor tremenda de tanto levar porrada nessa noite. Mimite vê a miséria de Pipom e Pipom olha com um movimento de olho para o olho de Mimite. Mimite então leva aí a sua mão gigante com unhas grandes e braço forte e segura Pipom através da cabeça, ergue ele na altura dos olhos e vê esse cachorro com os braços e cabeça com tumor. E de repente ele atira Pipom contra a parede com toda a força que ele tem. Nesse momento, Pipom consegue atingir a sua transmutação total, virando um monstro até maior mesmo que Mimite. O dia passa e amanhece, e Mimite está de volta ao sítio da Bastiana. Dessa vez, temos também no sítio da Bastiana, no galpão,
A presença de Pipom, Mimite trouxe o seu novo amigo conhecido para morar com ele. Ele vai ter que convencer aí a dona Bastiana de que passe a cuidar e adotar o Pipom. Mas isso não vai ser muito difícil, porque a Bastiana, ela gosta de animais. Então, ela vai naturalmente ficar com ele. Bem, por enquanto essa historinha fica por aqui. É algo que eu estou escrevendo, ainda são rascunhos. E mais pra frente, me siga aí no Instagram, que eu vou ir soltando essa historinha escrita. Ajude o canal e concorra a dinheiro todo dia primeiro. Entre para qualquer um dos grupos do canal. Por acaso tem um canal no YouTube e está à procura de parceiros compatíveis? Então você vai clicar em um link na descrição deste vídeo, que vai te levar para um outro vídeo, onde concentrei todos os links do canal. Não deixe de conferir e faça isso agora.